Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Olha a máquina que apareceu aqui na Auto Giro. Cê tá doido, uma 150 Sport daquela página Motorzão Paraná do Instagram, rapaziada. Se você ainda não segue, não conhece a página, vou estar deixando o Instagram dos meninos aqui, ó. Vai lá e segue, compartilha a página aí dos meninos. Eles estão fazendo uma ação, ou melhor, uma rifa desta moto aqui, rapaziada. Então, só vocês entrarem no Instagram e tá fazendo a compra da rifa se você quer adquirir essa 150 Sport linda. Ele trouxe pra gente preparar um motorzão. No momento ela tá toda original, rapaziada. Trouxe ela aqui pra mostrar pra vocês, ó, alguns detalhes dela. Olha aqui, mano, painelzão digital. Louco, já vou mostrar já de cara pra vocês, ó. Olha aqui. Você tá doido, 999 por hora, misericórdia. Pneuzinho fino tailandês, usaram jateado, tampas cromadas, escapamento brabo GRS. Você tá doido, a moto tá zero, impecável. Motor no momento tá original, tem um carburadorzinho estilo Coso, mas também tá originalzinho o motor. A gente vai montar um motorzão aqui, então eu quero que vocês comentem neste vídeo que motorzão que a gente monta. Nesse motor de 150, é um motor que, lembrando, que tem que ser para pegar na partida, andar dia a dia e de preferência montar na gasolina, para o cliente que ganhar ficar feliz da moto, com a motinha na gasolina e motorzão para o cara dar aquele rolê louco. Vou embora com ela agora e vou mostrar para vocês o painel, esse painel aqui andando. E o motor tá original, tá com a relaçãozinha trocada, ó. Não sei o tamanho de relação que tá aqui, ó. Uma relaçãozinha aqui, ó, eu creio que deve ser 38 dente. Pinhão, não sei se é 16, se é 15, que as 150 Sport usa pinhão 15. Só sei que eu vou tentar acelerar. O carburador não tá aquelas coisas, os meninos só colocou, não regulou. Eu creio que de alta ali deve estar mais ou menos regulado, um jeito legal, que não vai quebrar o motor. Também, se quebrar, a gente já vai abrir o motor para fuçar, né? Mas não vai quebrar o motor, porque eu creio que essa moto não vai dar muito mais que 145 por hora, né, mano? Lembrando que uma 150 Sport é as únicas 150 que dá original 145 por hora. Elas passam do 140 por hora original, mano. E a moto tá impecável. Pode ser que a relação esteja curta por causa dos pneus finos, né? Atrás aqui tá usando um pneu de bis. E olha a finurinha do pneu da frente, ó. Pneuzinho tailandês. Então a moto vai estar bem curtinha, eu creio. O painel ali, eu dei uma voltinha com ela. Eu dei mais ou menos uma ferida nele. Ele tá marcando certo. Velocidade de painel mesmo real aí, né? E vamos ver que bicho que vai dar essa moto aqui. Então eu vou colocar a GoPro agora e vou embora no meio do caminho. Vamos tentar fazer essa moto cortar a quinta marcha, lembrando que ela usa CDI original. Beleza, rapaziada? Então bora pro rolê. Ó, não vai, ó. Tem que deixar ela aí no tempo dela, mas a gente não vai mexer no carburador, porque esse não é o foco, né? Dessa moto aqui, o foco é montar um motorzão aqui e pôr um carburadorzão maior ainda, só que aí sim regulado. Vixe, mano, tá fechado aqui pra entrar na pista, doido. Vixe, Maria, tô tudo fechado, não vou ter acesso à pista, homem. Moto dando um pouco de falta, um pouco de excesso. Não tá regulado o carburador. Só que de cabo enrolado de alta, mano. Se enrolar o cabo aqui, ela vai. E se o motor fundir, ela já vai fazer outro motor, né? Mas eu não vou deixar o motor fundir, né? Eu acho. Nossa, a pista tá interditada ali. Vamos por dentro aqui mesmo. Nós já pega a pista ali e vamos dar uma acelerada. Vamos ver se nós conseguimos fazer essa moto cortar a quinta marcha com o carburador desregulado, hein? E o painel aqui, ó, tá marcando certinho com o speedometer. Ele tá marcando praticamente certinho o que realmente marca uma CG de painel, né? Só que aqui tá no digital. Rolezinho de 150 Sport, você tá doido? Moto é filé. Pneuzinho aqui é bem fino, mano. Dá um medo de bagulho estourar, acontecer alguma coisa, porque pneu é fino, hein? Esse acelerador aqui também tá dando umas enroscadinhas. Tem que dar um trato depois nele. Não sei se é por causa do carburador. Esse carburador acho que tá enroscando um pouco, ó. Ó, ela fica acelerada,
Ela dá uma bombadinha, ela volta normal. Então tem que dar um talento aqui ainda mais. Isso vai ser os mínimos detalhes, né, na hora da, do acerto aí da, do motorzão, né? Motorzinho é bem manco, mano. Eu creio que ela vai passar de 140 por causa que ela tá com transmissão alongada. Tá com, acho que coroa 38 aqui, eu creio. Pegar a rodovia, partiu casa. Você tá doido. Nossa, já era pra estar lá em casa já, ó. Pista interditada. Nossa, esse farol aqui também tá um pouco alto aqui. Tem que dar uma baixada nele, mano. Peito aberto, dei 144, hein? Nossa, se eu dar uma baixadinha, uma carenadinha aqui, ela vai cortar, mano. Tem que dar uma carenadinha aqui pra ver se o trem vai cortar. Vamos ver. Só o carburador tá muito desregulado o bagulho, mano. Olha. Rapaziada, desregulada. Olha o carburador, tudo desregulado. Fiz cortar a quinta marcha, 153 por hora, hein? Motor original. Imagina a preparação que vai vir nesse motor. Já comenta nesse vídeo o que vocês acham. Essa moto vai dar 200 por hora? Ela vai ultrapassar os 200 por hora? Ou ela não vai nem chegar nos 200 por hora? O que vocês acham, rapaziada?
Tô chegando em casa. Amanhã cedo eu vou fazer um vídeo vindo com ela pra vocês verem a moto de dia, ver o painel aí de dia. Tá, então esse aqui foi o vídeo noturno pra vocês verem o painel. E conseguimos cortar a quinta marcha. Resumindo, praticamente o top speed do que ela chegou pra nós. 153 por hora, hein? E agora, deixa também aqui nos comentários a preparação que vocês querem que a gente faça nessa moto. Lembrando que tem que pegar na partida e a moto ser na gasolina. Certo, rapaziada? Então amanhã cedo eu trago um vídeo dela pra vocês nesse mesmo vídeo. É nóis, até amanhã cedo. Bom dia, rapaziada. Hoje eu vou mostrar um pouco da moto pra vocês de dia, mano. Então hoje eu tô mostrando um pouco ela de dia pra vocês ver como que fica o sistema aqui do painel digital, né? Você tá doido? Vocês viram aí que ontem à noite eu vim embora, a moto limitou no painel aqui, 153 por hora. E a motinha, onde passa, chama atenção, que a bicha é bonita, rapaziada. Só faltou a tampinha do tanque aqui, ó. Tampinha do tanque de 160 aqui ia ficar top, mano. Só faltou isso. E eu tô fazendo a tampa do tanque aqui da minha fã vermelha, mano. Aqui eu vou montar o 88. Vocês veem a tampa, rapaziada. Isso vai ser surpresa. O bagulho vai ficar louco. O cabrador aqui não responde, mano. Tem que fazer uns calcinhos na agulha aqui, subir a agulha, porque você manda a mão, ó. Ele dá uma picada aqui e depois a moto abre. Dá um pouco de falta. Não sei se de dia tá dando pra enxergar o painel. Eu particularmente não tô enxergando. Tá batendo muito sol aqui no painel. Só se pôr a mão assim, ó, e eu consigo ver, ó. Mas não sei se a câmera tá captando aí o painel. Vamos ali na autogiro. Moto, as preparações, vamos ali na produção. Mandou a mão, dá uma engasopada, mano. Não vou perder tempo para regular esse carburador aqui, porque ele já vai desmontar esse motor, né? Só tô gravando esse videozinho para apresentar a moto para vocês, de como ela é e como ela vai ficar nos próximos vídeos. Também para vocês estar deixando aí sugestão do que montar nesse motor aqui, lembrando que tem que ser um motor que pegue na partida e que ande na gasolina certinho, bonitinho. Então não adianta colocar muita coiseira aqui. E lógico, tem que ser uma moto forte, né? Olha, a moto tá bem amarrada mesmo, mano. O carburador tá bem desregulado. Mas assim a moto afinou de quinta ainda, hein? Afinou até o quarto. 153 por hora, você tá dando porta original. Chegamos na oficina. Tem limite, hein? Você tá doido? Olha o pneu do bagulho. Ó, o pneu é fino, hein? Só fita isolante.